dia eu acordo e vejo que eu e os meus amigos estamos perdidos. De novo! Erri de ferga, merga, ferga. Ninguém disse que foi sua culpa, Olaf. Mas se tem uma coisa que a gente sabe fazer é... Se perder! Não, Baliog! O que a gente sabe fazer é... Ai, o que foi agora? Perga, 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 perga. Quieto! O que eu quero dizer é que se nós ficarmos juntos, não vai haver obstáculo para... Como eu estava falando, se nós trabalharmos em equipe, nós três podemos conseguir qualquer coisa! Não se mete com os vikings! É isso aí! Eric, a cara pura é puta! Agora? Não dava pra ter feito antes da gente sair?